Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Luiz Michaliz, então diretor da Faculdade ZEP, e nesse tempo já de final de ano, né, onde nós nos preparamos para as festas de final de ano, as comemorações tradicionais ali de Natal e também de virada de ano, eu gostaria de trazer uma mensagem, fazer uma pequena reflexão a respeito do que nós vivenciamos esse ano, né, no âmbito da educação e aqui na nossa instituição, na Faculdade ZEP. E deixar para vocês, né, uma mensagem, uma expectativa do que nós sentimos, né, para 2021. Esse ano de 2020 foi um ano muito difícil, né, um ano de muitas dificuldades, de muitas surpresas, de muitas incertezas, mas foi um ano em que nós nos reconhecemos como verdadeiros guerreiros, né? Nós nos entregamos a uma batalha assim muito difícil, junto com toda a humanidade, que enfrentou uma doença, que enfrentou uma pandemia e todas as suas mazelas, né, todos os seus infortúnios, as suas dificuldades. E nós fomos grandes guerreiros, grandes guerreiros. O primeiro semestre, ele foi marcante. No ambiente institucional, nós tivemos que nos debruçar em um processo fantástico de transformação, onde professores, né, que davam sempre aulas presenciais, em contato e convívio direto com os alunos, tivemos que aprender a conviver e a ensinar através de aulas virtualizadas. E isso aconteceu. Nós nos adaptamos com novas tecnologias, nos adaptamos com novos sistemas, nos adaptamos com novas metodologias e, pelo amor que nós temos ao ensinar, à aprendizagem, nós fomos exímios em aprender muito rápido a ensinar através das aulas virtualizadas. Atividades síncronas, que quer dizer em tempo real, mas que nós nos víamos através de uma tela de computador, onde a distância era reduzida por uma tela e por sinais de conexão de internet. Mas nós continuamos nos vendo, continuamos ensinando e os nossos alunos continuaram, junto conosco também, aprendendo. Foi um tempo de uma dificuldade ímpar, mas também do reconhecimento de que nós somos capazes de enfrentar mudanças e de que nós podemos fazer com que essas mudanças realmente se concretizem, sempre pensando no melhor. Foi um ano também que nós enfrentamos tristezas, companheiros, familiares que se contaminaram, que sofreram as dores dessa doença e também as dores dos familiares que perderam entes queridos que sucumbiram para a doença. Foi um ano também que nós tivemos que sofrer as dores do distanciamento e do isolamento. Nós não podíamos mais nos abraçar, não podíamos mais nos ver nos corredores, apertar as mãos. Tudo isso foi deixado de lado por um momento. Mas também foi um ano em que nós aprendemos a valorizar mais situações que muitas vezes estavam sendo praticamente esquecidas. Nós aprendemos a valorizar bons momentos com os nossos familiares, a proximidade com os nossos familiares, os bons momentos com os nossos alunos através das videoconferências. Nós aprendemos a usar a tecnologia para possibilitar o encurtamento das distâncias e a gente poder estar convivendo e sentindo a vida dos nossos amigos, dos nossos alunos, dos nossos queridos. Nós aprendemos a reaprender e nós aprendemos que, apesar das dores, os processos de mudanças também trazem grandes benefícios. Aprendemos que nós podemos trabalhar independente da distância. Aprendemos que nós podemos conviver independente da distância. Nós aprendemos e aprendemos e aprendemos. Foi um ano realmente marcante. E no segundo semestre, enfrentamos novos desafios.
A preparação para um possível retorno das aulas, a preocupação com a segurança daqueles que estavam no grupo de risco, a preocupação com os alunos que sentiam receio de estar retornando. O retorno não aconteceu, mas nós nos preparamos. Nossa estrutura foi toda modificada e hoje já temos salas de aulas preparadas para o retorno, com distanciamento, com higienização, com professores sabendo usar as tecnologias que estão à disposição deles para que o retorno aconteça da forma mais segura possível. E terminamos o ano, apesar de não podermos estar convivendo diretamente, fisicamente, com os nossos alunos, mas cientes de que estamos preparados para esse retorno com total segurança. E nesse momento em que o final do ano se aproxima, nós vemos o final do ano cheio da mensagem de Natal, cheio da essência do Natal, do que esse período realmente representa em termos de renascimento, em termos de recolhimento interior, de preparação para o novo tempo que está por vir. Nós chegamos no Natal cientes e certos de que a tempestade está passando. Chegamos cheios de alegria com a notícia de que temos uma vacina e de que os trabalhos de início, né, para vacinação já estão sendo realizados em alguns países do mundo. A tempestade está acabando. E as nossas escolhas nos dão segurança para o ano que está por iniciar. Vamos começar 2021 cheios de expectativa de um ano melhor, de um ano mais seguro, de um ano mais tranquilo, de um ano mais cheio de paz, de um ano mais cheio de alegria. E temos a plena convicção de que muito breve estaremos juntos e que poderemos, mais uma vez, nos abraçar. Em 2020, fomos marcados pela transformação. Nos lembramos de que somos capazes de nos adaptarmos às diferentes situações. Encurtamos distâncias, nos aperfeiçoamos e a esperança se tornou nosso combustível principal. Esperança de um novo amanhã, de novas oportunidades para vivermos aquilo que sonhamos. Esperança de abraços, conexões, recomeços e evolução. Esperança por fazermos a diferença ao lado de quem amamos. Em 2021, vamos continuar essa transformação. Juntos, podemos traduzir nossa realidade para a linguagem do afeto, da empatia e da união. Vamos enxergar a vida de uma nova maneira. Neste novo ano, que a esperança se renove, o conhecimento se multiplique e as conquistas sejam comemoradas em harmonia e cumplicidade. Feliz Natal e um próspero Ano Novo! Estes são os votos da Faculdade ZEP a todos que fizeram deste ano um aprendizado para toda a vida. ZEP, a sua faculdade no litoral.